No vídeo de hoje eu vim trazer para vocês opções de perfumes nacionais fora do radar, completamente assim, fora do radar mesmo. São opções de fragrâncias que não são muito comentadas, não estão muito assim, hypadas no momento, mas que ainda assim merecem um lugar de fala, um lugar nos holofotes, porque são perfumes de muita qualidade. Oi, xuxus! Tô subindo por aqui, eu sei. Tava com bastante saudade de gravar para vocês, aconteceram muitas coisas aí nos últimos tempos na minha vida. Mas agora finalmente estou de volta e trouxe aqui opções de perfumes que pouquíssimas pessoas falam sobre, que realmente, assim, pouquíssimas pessoas conhecem, porque de fato são perfumes que não estão tão hypados, não estão tão falados aí no momento. É, e, eu, e aí eu decidi trazer para vocês como opções de fragrâncias tá tem muita fragrância nacional de qualidade assim absurda gente então se você é o tipo de pessoa que não gosta né de perfume nacional ou porque não sei tem algum tipo de, de preconceito ou até mesmo porque realmente não tem acesso mora fora do Brasil algo do tipo esse vídeo não é para vocês mas se você for dessas pessoas que gostam de perfumes de qualidade de perfumes com cheiro mais sabe diferente, de qualidade mesmo, de fixação, projeção, fica comigo nesse vídeo. Vamos começar com um dos perfumes que eu conheci recentemente, e é um dos perfumes favoritos aí é, de algumas pessoas que convivem comigo. Toda vez que eu utilizo esse perfume, muita gente comenta, né, que eu tô cheirosa, pergunta qual que é o nome, o nome do perfume, e eu tô falando desse perfume aqui, ó, o Make B Rosé. É uma fragrância um pouco mais... Adocicada, um pouco mais quente, tem um cheirinho de maçã do amor, né? Uma maçã caramelada. E gente, é bizarro quando assim que tu borrifa na pele, ele realmente fica mais quente. É como se ele tivesse ali, você estivesse cozinhando uma, uma maçã, um caramelo. É muito bizarro. A sensação dele é maravilhosa. É um dos cheiros mais cativantes e sedutores que eu já senti na minha vida toda. Agora, um que tem um cheiro de limpeza de pós-banho, um cheiro de mulher irreverente, uma mulher que gosta de passear em dias comuns, assim, em dias ordinários, é, passear no shopping para ela faz parte de rotina, vamos dizer assim. Eu tô falando do perfume Chá Branco, da Tânia Bolhões. A Tânia Bolhões é uma marca de perfumes mais exclusiva, tá? É, são perfumes um pouco mais caros, perfumes não tão acessíveis. Então, de certa forma, a matéria-prima, né? A qualidade das matérias-primas que essa marca utiliza é um pouco mais superior. Os frascos da marca são todos polidos à mão. Então, assim, é uma coisa que realmente é uma marca que preza um pouco mais pela questão da qualidade, dessa linha mais premium. E esse perfume aqui chá branco. É o meu perfume favorito num dia que eu não quero usar um perfume assim, sabe, muito exagerado, mas ainda assim, um perfume que tem uma desenvoltura muito boa, um cheirinho de limpeza. Pra mim, esse daqui é um das, dos que estão fora da casinha, mas que deveriam continuar sendo hypados, porque teve uma época que ele estava bem hypado. Mas agora ele tá assim, meio quietinho, meio xoxo. Então, eu vim re, reviver aí esse perfume com vocês. Uma próxima fragrância, vocês podem perceber pela quantidade que eu utilizei. E olha só, é um perfume de 100ml. É um perfume que tem muita qualidade, tem muita fixação, então eu não borrifo muito, só para vocês terem noção. E ainda assim, eu utilizei uma grande parcela dele, que foi o Rebelle da Reino D. Esse, essa joia aqui, essa coisa linda, gente. Ele é um perfume um pouco mais almiscarado. Também tem esse cheiro limpo. Mas ele é um floral levemente adocicado, tá? Hum. Nossa, me lembra bastante a vibe dos perfumes da marca Narciso Rodrigues o Narciso Rodrigues, For Her. Também tem o Flor Musk. São perfumes um pouco mais com esse cheirinho de mulher elegante. Sim, outro perfume que também é bem fora da casinha, bem fora do radar, é uma das fragrâncias que eu mais recebo elogio. e uma das fragrâncias que as pessoas. Questionam muito o que eu estou utilizando geralmente é, é um perfume que fica indo e vindo saindo de linha direto infelizmente mas é uma fragrância que ainda assim vale a pena mencionar é um dos perfumes de mais qualidade de dentro do mercado nacional hoje em dia que é esta versão aqui do essencial essencial floral exclusivo é exclusivo floral que é o, antigamente ele era todo branquinho agora ele tá nesse degradê aqui ele tem jasmim, tem tuberosa, tem notas cítricas ali de saída. É um perfume sem igual. Que mesmo tendo essa vibe de, de cheiro de limpeza, um cheirinho mais imponente, ainda assim ele é bem marcante. Então tem que ter cuidado com as borrifadas. Mas é um perfume sem igual na questão do de qualidade. Quando se trata de perfume fora do radar, eu adoro... É, realmente ela fica um pouquinho mais de escanteio. Porque todos os perfumes da Eudora, que eu conheço praticamente, eles, eles são falados, mas eles não estouram tanto quanto os perfumes da Boticário, da Natura. Então, eu trazer essa joia aqui para esse vídeo e me contrariar, né, me contradizer. Porque quando eu fiz um vídeo sobre esse perfume, eu dei a entender que ele era um pouquinho enjoado, assim, mas, gente... Com o tempo, nosso olfato apura, com o tempo, nosso olfato muda. E foi exatamente isso que aconteceu em relação ao meu gosto com esse perfume, tá? Minha opinião sobre essa fragrância mudou completamente depois que eu comecei a usar diferentes tipos de perfume. Eu tô falando desse querido aqui, o Nina Secret, Nina Bloom, que tem um cheirinho cremoso. Um cheirinho meio de fava tonca com frutas, é um cheiro bem diferente. Cara, é um dos perfumes mais sensuais, mais sedutores que eu tenho. É um perfume que eu tô usando, ó, bastante, recentemente deu uma boa baixada, é, utilizo muito para sair à noite, para ir para algum date, para ir pro cinema. É um perfume extremamente confortável, levemente atalcado de fundo, mas tem essa pegada mais sensual, mais doce, sim. E falando ainda de Andorra, eu preciso também mencionar eu acho que uma das pessoas mais propaganda aí desse perfume, e da marca também, realmente, ela é bem a cara da Eudora, é a Tassiane Cruz, que fala sobre perfumes lá no TikTok, lá na, na, no Instagram também. E esse daqui é o perfume, gente. Pensa numa coisa linda, num cheiro diferente, num cheiro que todo mundo pergunta quando eu tô utilizando. É um perfume mais floral, mas ao mesmo tempo bem encorpado também, levemente cremoso, é, salvo engano. Ele tem aqui uma Fava Tonka, tá? Eu, eu quero eu quero pensar que ele tem aqui essa Fava Tonka mais cremosa, esse cheirinho mais pesado, um cheirinho mais encorpado e de fato é uma fragrância que eu tenho muito apreço, mas é uma fragrância que não é muito falada, não tá muito hypada neste momento. Ainda falando de perfume que é muito gostoso, mas tá muito fora do radar, as pessoas realmente não comentam sobre. Esse aqui é uma obra prima nacional, gente. Eu sou encantada com os perfumes da marca L'Occitane, o Brasil, que é essa linha mais voltada para perfumes que fazem, né, estilo aí, entram nas características do brasileiro, né, da, da persona Brasil. Então, assim... É, são perfumes que batem muito mais casa, muito mais com o nosso clima, é, também com a questão de cultura. Então, assim, tudo é mais voltado para nós brasileiros. E esse perfume aqui é um dos melhores perfumes que a Luxitonial Brazil lançou. Ele é bromélia, é um perfume frutado, mas é um perfume que revela frescor, que revela leveza. Ele realmente retrata mais essa questão. Da, do, do lado né da faceta mais divertida mais alegre do brasileiro então gente isso daqui me traz uma paz me traz um calor assim um quentinho no coração porque realmente ele retrata é, o que nós brasileiros a maioria das vezes tentamos ser ou que somos né esse espírito alto astral então assim é um perfume que realmente vale muito a pena a questão da fixação não é tão boa mas é um perfume que tá fora do radar e que assim vocês estão perdendo. É uma joia. Por último, mas não menos importante, eu precisava trazer um perfume com cheirinho de rosa. Se a gente tá falando de perfume nacional, tem que ter um perfume com cheirinho de rosa, na é mesa Eu me lembro que a primeira vez que eu vi o nome dessa fragrância, eu fiquei levemente incomodada, porque assim é a minha. É o, é o nome do perfume, é o nome da minha rosa favorita, que é a rosa da macena. Mas, é, quando eu vi que tinha algumas outras notas eu Falei, gente, nossa, essa mistureba Vai dar errado É um perfume que tem tudo para dar errado Tem tudo para ter cheiro de coisa antiga, sabe Só que não, tá, gente Esse daqui é o rosa da macena Da Granado Ele tem 300ml e é uma colônia Tá, é uma colônia Eu decantei um pouco para minha mãe aí o restante eu tô utilizando Gente, olha isso aqui na minha mão Olha, olha minha cabeça Pra vocês terem noção do tamanho dele esse daqui é um dos perfumes de rosa, com o cheiro mais elegante que eu já senti na vida. Sim, ele tem essa vibe mais atalcada, ele tem essa vibe mais pesada da rosa. É um cheiro realmente daqui. Quando, sabe quando você recebe um buquê? Que você sente o cheiro ali da rosa fresca, assim, bem pura. Esse aqui é o cheiro do rosa da macena da granada. É um, apesar de ser colônia, é um perfume que tem uma fixação, uma projeção. Até bem boa, mas que não dura ali mais do que 5 horas. E eu sempre levo num, num frasquinho, né, num sprayzinho para reaplicar. E muitas vezes também aplico no ambiente de tão gostoso que o perfume é. Então, esse daqui é um perfuminho fora do radar, cheirinho de rosa maravilhoso, que eu não descarto nenhuma chance de vocês conhecerem. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa um like. Também se inscreve aqui no canal se você for novo por aqui, seja muito bem-vindo. Não esquece de me seguir nas redes sociais. Até o próximo vídeo. Beijão.